Cadê o outro aqui?
Vamos voltar!
Aproveita, tá com spoiler. Thank you.
Thank you.
Oh, shit.
Vou levar até o meu espaço. Se tiver, eu vou voltar no último. Relaxa.
Adrian. Thank you.
Hey,
Lateral, não, hein, Ore?
official book. Hey.
Jordan, se tem uma lateral também. Aí não dá. Aí nós não joga, mano. Thank you.
Ficou, caralho!